Olha, vai ser velado amanhã em Guaíra o corpo do adolescente João Alexandre Zanetti da Silva, 17 anos. Esse adolescente, felizmente, morreu após o acidente na Avenida Dom Pedro, em Ribeirão Preto. O Guilherme Campos acompanha detalhes do caso desde que o acidente aconteceu. Vou direto agora com o Guilhermão. Guilherme, infelizmente, ontem nós falamos aqui, você mostrou a mãe fazendo o apelo pela doação de sangue. Nós reforçamos as orações para que esse adolescente se recuperasse. Mas, infelizmente, a notícia triste veio ainda ontem, na quarta-feira. E agora a informação que vem é que, em tanta tristeza, a família encontrou ainda um motivo para fazer o bem. É isso, Gui? É isso, Valentim. Um gesto nobre dessa família. A família autorizou a doação dos órgãos desse adolescente. Córneas, rim, fígado, coração. Eu estou aqui em frente à unidade de emergência do Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto, onde acontece essa cirurgia, né, para retirada dos órgãos. Essa cirurgia começou hoje de manhã e deve acabar no final da tarde, por volta das 6 horas. Depois, o corpo será liberado para o ML e seguirá para a Guaíra. Esse acidente aconteceu na segunda-feira, o adolescente veio para cá, passou por uma cirurgia de 16 horas, mas não resistiu. Uma câmera de segurança flagrou o momento que o adolescente, que estava de bicicleta, sai de trás de um ônibus, atravessa a avenida e aí é atingido por uma moto. Por pouco ele não atinge um carro preto, né, que passava no local. A nossa equipe acompanhou ao vivo o trabalho de resgate do motociclista e do ciclista. O motociclista Leonardo Marinho, de 24 anos, continua internado em estado grave na Santa Casa de Ribeirão Preto. O último boletim médico informou que o estado de saúde do paciente é grave. Ele sofreu traumatismo craniano e múltiplas fraturas na face. O paciente passou por exames para analisar a complexidade da sua condição clínica e está em monitoramento para possíveis novos exames. Eu volto com você, Valentim. Olha, Guilherme Campos, e agora a família, né, em meio, infelizmente, a toda essa dor, a perda desse adolescente com apenas 17 anos, encontrou, né, encontrou aí, no meio de tanto luto, de tanta dor, uma alternativa, uma forma de fazer o bem, de doar os órgãos desse jovem agora, né, para quem mais precisa. Tantas pessoas na fila, né, esperando aí por uma doação, e agora ele vai continuar vivo, de certa forma, em outras pessoas, ajudando quem realmente precisa. Muito obrigado, Guilherme Campos. Fica aqui nossos sentimentos à família, aos amigos. Um grave acidente, onde infelizmente esse jovem perdeu a vida aos 17 anos. Ainda a mãe mandou um áudio, nós mostramos ontem aqui, falando: olha, acabei de ver aqui na Record um acidente grave envolvendo um ciclista. Me manda um joia para eu saber que não é você. E o joia não chegou, que infelizmente era isso.